Olá família, bom dia. Teve a cultura hoje desembarcou no sítio Motilha, Ubajara, Ceará. Hoje vou mostrar para vocês o sítio do meu amigo Gilvan, com suas famílias. Mostrar o seu dia a dia. Hoje estão moendo cana, estão fazendo rapadura, o motor está ligado. Vou mostrar para vocês o dia a dia deles e que vocês nos acompanhem. Vou começar mostrando aqui essa parte maravilhosa, que é a parte das crias que ele tem, ó. Cria de patos. Temos um franguinho aqui maravilhoso. Ó. Não se esqueça, no final desse vídeo, dê um like, viu? Beijo no coração de vocês. Vem comigo. TV Real Cultural com Aureliano, mostrando o dia a dia dessa família maravilhosa. Aqui é sua casa. São suas criações. Ó. Temos dois galos aqui dentro. E aqui está o nosso amigo Gilvan. Bom dia, Gilvan. Bom dia, meu irmão. Obrigado por você ter nos receber. Tem um prazer. Você pode falar um pouco mais alto se você quiser. Bom dia. Prazer recebê-los. Essa área é maravilhosa. Gilvan, eu vim aqui conhecer o trabalho que vocês fazem, o dia a dia. Vocês têm a sua moção de cana, de açúcar, fazem rapadura, né? A gente aqui tem três engenhos aqui no sítio, aqui de Ubajara, no sítio. É um do meu pai e um do meu irmão Bebeto, outro do meu Vanderlei. Uhum. E aqui já tem muito tempo que eles vivem fazendo batidas, rapadura, tijolo de mamão. E é distribuído assim na cidade vizinha, que as pessoas vêm comprar de São Benedito, Ibiapina, Ubajara, Tianguá. E as pessoas também do sertão, de Catreúz e de outras localidades, vêm comprar para levar para as pessoas. Uhum. Aí há muito tempo que eles moem, meu irmão. Então aí o Bebeto, o Carlos, tudo eu trabalho assim. Todo mundo aqui da família, eu também exatamente sou fã do Zezé de Camargo. Ele é um grande fã do Zezé de Camargo e Luciano. Mais pra frente eu vou fazer uma matéria com ele, justamente exclusiva, sobre. Então aí vamos ver lá aqui, ó. Esse tema. Vamos mostrar aqui o gado. Gilvan, pode passar, por favor. Aqui o gado, ó. Gilvan, os gados tão bonitos, hein? Bem tratado. Meu irmão, que eles trabalham também, carregando cana. Isso. O engenho carrega paia de cana, carrega paia de bia, comida pra eles. Aí meu irmão tem esses boi aqui, tem esses outros aqui, ó. Aí eles carregam também. São maravilhosos, olha só. Ele é valente. Valente. Muito bonito, viu? Aqui tem a moeção do. Onde você chamou aí? A forragem, né? Da cana pra dar comida. Paia de milho, paia de cana. Pra tudo pra eles, né? Pra eles, pro boi mesmo comer. Vamos chegando pouco a pouco, tem uma fumaça maravilhosa. Tem mais uma vaca aqui, uma vaca e um bezerro, né? O pessoal realmente estão correndo um pouquinho. Estou trabalhando. Isso aqui é um carro de cana. Bom dia, meus amigos. Estão saindo pouco a pouco. Isso. Pode mostrar? Bom dia, Bebeto. É o dono da fábrica. Como vai? Tudo bem? Prazer em conhecer você e essa equipe que está trabalhando aí. Eu estou fazendo essa pequena matéria para mostrar o dia a dia de trabalho de vocês. Entendeu? E obrigado por você estar nos recebendo, viu? Fica à vontade. É que o pessoal que na época de trabalho assim não gosta muito mais. Vou mostrar para vocês aqui. Bom dia, meus irmãos. Pode mostrar a vocês? Pode mostrar o trabalho de vocês? Dá licença. Tá aqui a gabela de rapadura. Ó. É um grande trabalho, muito bonito. Faz tempo que eu não estou no engenho de cana, onde o rapaz está fazendo o trabalho do preparo da moagem, do preparo da rapadura, do preparo das batidas. Isso é excelente, viu? Isso. Meu amigo, como você se chama? Carlos. Eu sei que o trabalho é duro, mas é um trabalho apreciado no mundo inteiro, viu? E não só no Brasil, mas em qualquer parte do norte da Europa você encontra esse trabalho. Não para fazer o trabalho de batida, que ele provavelmente não há, mas faz trabalho maravilhoso com cana, viu? E aí o Gilvan. Eu estive conversando com eles essa semana e perguntei se poderia vir para filmar o trabalho de vocês.
E o trabalho de vocês é um trabalho grandíssimo, abençoado pelo Senhor, viu? E muito obrigado. Giovan, você pode passar como vocês funcionam o trabalho de vocês? Aqui é assim, Silvio. Primeiramente, eles trazem a cana aqui, ó. Deixa eu mostrar para você, ó. Vamos mostrar aqui a parte. Então, aí essa parte aqui da cana. Eles trazem ela aqui, ó. Aí eles moem daqui, aí cai. Aí sai diretamente aqui, ó. Aí daqui eles trazem até aqui, ó. Aí ela cai aqui, eles tiram a espuma dela, cozinha assim, aí vai trazendo aqui. É um processo grandíssimo, viu? Muito trabalhoso. Fazer o mel, exatamente. Aí daqui da fornalha, colocar aqui, é. Lá, coloca o fogo aqui. O fogo que eles fazem, o fogo que eles fazem aqui é, é com a própria moagem da cana que vocês fazem, né? Exatamente. Que vocês tiram, né? É. Aí faz isso aqui. 36 minutos. Aqui já é o final, toque final, né? É, toque final aqui. Isso é um trabalho realmente grandíssimo. Daqui você joga um pra cá pra fazer a batida, né? Aqui a batida, coloca na forma daqui o mel, aqui assim, ó. Esse mel é um só, né? Esse mel é um só, exatamente. Fazem aqui na forma, daquele colocar aqui, assim, ó. Pra fazer a batida. Ah, tá bonito, tá bonito. Tá muito bonito, é um trabalho muito bonito, Giovan. E quanto tempo de quanto tempo vocês fazem essa moagem, esse trabalho aqui dentro? Já tem muito tempo, tem mais de 30 anos que meu irmão tem esse engema aqui, ó. Mais de 30 anos. Agora, o processo dessa matéria que vocês fazem, quais são os dias da semana que vocês moem? Eles moem, começa de segunda, de terça até sábado, só para domingo e segunda, mas de terça-feira até sábado moem todos os dias, começa 4 da manhã para 4 da tarde. Agora, todos os dias. As vendas que vocês fazem, para todas as regiões? É, toda a região, ele vende para todos os lugares. Tá, se vocês quiserem. Rapadura também, ó. Tá. São batidas e rapaduras, não? É, rapadura e batida. Pronto, aqui, ó, rapadura. Oi. Muito obrigado, viu, irmão? O rapaz tá meio aborrecido, mas não é problema. Isso. E depois eu falo com seu pai. Seu pai tá por aí não, né? Tá não, aqui já está pronto. Tá. Viu? Obrigado, Giovan. Que Deus abençoe você, viu? Vamos terminar esse trabalho por aqui, né? Que o pessoal tá trabalhando, não podemos dar continuidade. Vocês gostaram desse vídeo? Dá um like, se inscreva e busque aqui no engenho, nesse sítio onde o pessoal trabalha, faz o trabalho artesanal maravilhoso. Que Deus abençoe.